Na manhã do Dia Internacional da Mulher, as vereadoras da Câmara Municipal de Santa Maria participaram do café dedicado às mulheres na base aérea. As parlamentares do Legislativo, Anita Costa Weber, Marta Zanella e Sandra Rebelato, foram recebidas pela banda da base, juntamente com o Batalhão da Força Aérea de Santa Maria. As mulheres dos mais diversos setores da base aérea uniram-se em um único grupo que desfilou em marcha para as convidadas que participavam do evento. Durante o encontro, as convidadas assistiram uma palestra sobre os direitos das mulheres, promovida pela tenente psicóloga Thaís Araújo. O tenente-coronel aviador Glauco Fernando Vieira Rosseto destacou a importância da mulher na base aérea. A Câmara de Vereadores participa ativamente do calendário de comemoração ao Mês da Mulher. Dentro do calendário de comemoração ao Dia Internacional da Mulher, a Delegacia Especializada ao Atendimento esteve presente na Praça Saturnino de Brito para uma ação pelo fim da violência. Com o slogan "Você não está sozinha", as agentes da Polícia Civil realizaram a distribuição de materiais informativos sobre a delegacia e também contra a violência para a mulher. O evento é alusivo, então, dia 8 de março, Dia Internacional das Mulheres, e nós tivemos também a parceria aí da Imobiliária Praise, que fica aqui perto da delegacia. Nós trouxemos, então, esse material para distribuir, para orientar a mulher contra os seus direitos, né? E telefones que sejam úteis também a serem utilizados no combate à violência contra a mulher. Então, para trazer realmente, de fora das dependências da delegacia, a violência contra a mulher, a violência que existe, então, aqui em Santa Maria também, e para que as pessoas vejam, participem, assim, se informem, conversem, e como está o lema realmente, né? Você não está sozinha, denuncia. Nosso objetivo é esse, é a prevenção. A exposição Retratos da Violência são pinturas realizadas pelas policiais que estiveram presentes no local. A vereadora Sandra Rebelato esteve presente representando a Câmara Municipal de Vereadores.